Olá, eu sou a Jéssica Areias, sou cantora e compositora angolana. Moro em São Paulo há 10 anos, sou imigrante e tive a grande alegria de receber um convite por parte da ONG Repórter Brasil para fazer a locução da história da Angelina. Angelina é uma mulher angolana, refugiada, que mora em São Paulo, veio fugida de Luanda com os seus dois filhos por conta de um processo super complicado a nível da política. E eu conto um pouco essa história e tive a oportunidade de vivenciar um pouco essas emoções que são retratadas na história ao pensar como uma mulher negra em São Paulo, dentro de toda a estrutura racista que nós conhecemos, com dois filhos, longe do marido, como seria estar nesse lugar? Então, para mim foi uma honra gigantesca poder falar um pouco da mulher da minha terra em São Paulo.